Olá, tudo bem com vocês? Hoje eu gostaria de tratar de um assunto sobre a queda da mídia tradicional. Faz tempo que nós percebemos que a mídia tradicional ela está dissociada da realidade da população. Fica claro que nós queremos ver um tipo de notícia e eles nos apresentam outro tipo de notícia. A notícia que eles querem que a gente veja e não a notícia que a gente realmente gostaria de ver. Porque a imprensa, pela Constituição, ela tem a obrigação de informar e o cidadão tem o direito de ser informado, mas de maneira correta. E hoje em dia nós percebemos que a imprensa não faz esse papel. E vou listar alguns motivos de que isso aconteceu. O principal é a formação acadêmica dos jornalistas. Formação acadêmica dos jornalistas. Por quê? Porque nós sabemos hoje que no universo universitário, a mentalidade de esquerda tomou conta dos professores, das universidades. Isso está claro, tanto é que está tendo um movimento de escola sem partido por conta disso. Porque o movimento ideológico é muito grande dentro das universidades. Então, o profissional, ele já sai, ele recebe uma carga ideológica muito grande e ele sai dos bancos acadêmicos com essa carga ideológica. E ele leva isso para sua carreira profissional. Só que isso pode afetar muito a sua carreira profissional. Porque às vezes as faculdades ela perde muito tempo nessa ideologia e não ensina o básico que a pessoa precisa para aprender. E isso reflete no péssimo nível das entrevistas que nós vemos. Ao ponto de o Bolsonaro foi no Roda Viva e a repórter, que agora eu não me recordo, mas era de um grande jornal, não sei se é Folha de São Paulo, do Globo, Estadão, ela fez uma pergunta para ele a respeito do voto impresso e falou assim que era na conta porque a pessoa ia sair com o voto impresso, ia sair com o voto na mão. E por isso poderia acabar com o sigilo do voto. Ora, ela nem leu o projeto para saber quem que vai sair com o voto na mão. Isso não existe. Você não pode ir lá e votar e sair com voto para quem você votou, o nome de quem você votou para fora, porque isso é um absurdo, isso não estava no projeto, não era essa a ideia. Mas você vê que um péssimo nível das entrevistas, a pessoa não se prepara para entrevistar. Eu vejo, as pessoas vão fazer entrevista, por exemplo, de outra pessoa importantíssima hoje no cenário nacional, que é o Olavo de Carvalho, vão fazer as entrevistas, e aí eu vou assistir as entrevistas, me dá vergonha, vergonha alheia. A pessoa não sabe nem o que que está fazendo. Ao ponto, você vem entrevistar? Que livro meu que você leu? Nenhum. Como que você vai entrevistar um autor, um escritor de livro, se você não leu um livro dele? Que entrevista que você vai fazer? Não se prepara hoje em dia uma bela de uma entrevista. Então, é um nível péssimo, péssimo, péssimo. E hoje, o que que está acontecendo? Nós temos um divisor de águas, que é chamado internet. É isso aqui que eu estou fazendo. Um canal meu, outro tem outro canal, outro tem outro canal, e vai divulgando as ideias e vai fortalecendo. E hoje em dia, cada um que você tem o seu celular, você tem um canal de televisão à sua disposição. E essa mídia alternativa que vai derrubar a mídia tradicional, que ninguém aguenta mais. Péssimo serviço, uma mídia totalmente deturpada, com matérias que não cabe mais. Então, a mídia, a internet hoje em dia substituiu muito a mídia tradicional. Substituiu, tem excelentes canais de entrevista, canal de televisão que é feito só na internet, não é feito no, na mídia tradicional. E por isso que vão perdendo espaço para a internet, porque na internet você vê que as pessoas são mais sinceras, elas transmitem o que a pessoa quer saber, o que realmente você quer saber. Porque antigamente a mídia influenciava na política. E nós vimos nessa última eleição que a mídia não influenciou na política. Você veja que a mídia todinha escrita e da televisão falando mal, tentando denegrir a imagem do Bolsonaro. E o Bolsonaro apenas com a internet ganhou a eleição. Ganhou a eleição. Então você veja que a mídia tradicional já não influencia mais. É a internet hoje que está influenciando. Porque através da televisão eles querem mudar o nosso comportamento. Principalmente com a ideologia, aquela carga ideológica que eles recebem na universidade, eles vêm passando para a gente. Só que nós não fomos doutrinados.
Nós temos a nossa mentalidade, nós não aceitamos aquilo. Então você vê uma banda de idolatria, com matérias tipo: estudante é baleado em assalto. Aí você pensa que o estudante era a vítima, quando você vai ver a matéria, o estudante que ele fala é o ladrão. Então por que eu não coloco no título: ladrão é baleado ao assalto? Outro, que eu acabei de estar lendo aqui no Google, só se você jogar no Google. Tá lá. Um atentado terrorista em Estocolmo, na Suécia. Suécia era um país maravilhoso, abriu as fronteiras, tá tendo atentado terrorista. Um motorista pegou um caminhão e saiu atropelando, matou dois e feriu mais outras pessoas. Olha como é que é o título da matéria: carro atropela pessoas em Estocolmo. Carro atropela? Você entendeu? Então esse tipo de mídia não serve mais. Não serve mais. Nós estamos vivendo uma crise de representatividade, como nós vivemos com relação aos nossos políticos, nós estamos vivendo com relação à nossa mídia tradicional também. Então é um vídeo para vocês refletirem. A internet foi a salvação da lavoura, porque na influência política que eu disse, nós tivemos candidatos de direita, todos eles foram ridicularizados, como Levi Fidelix, Enéas Carneiro e por último Bolsonaro. E por que que não conseguiu no Bolsonaro? Por causa da internet. Muito obrigado. Se inscreva no canal, tá, gente?